Olá, muito boa tarde. Está começando o seu Minuto Notícias desta sexta-feira. Novos vídeos e novas denúncias e mais pais indignados. Uma manifestação por justiça contra a fisioterapeuta Samia Watanabe aconteceu hoje em frente à delegacia e contou com discussões acaloradas e muita revolta. Nas novas imagens, crianças aparecem tendo os cabelos puxados e sendo violentamente agarradas. Nessa cena é possível ver que um menino fica preso debaixo do braço da fisioterapeuta enquanto ela mexe no celular. Os pais querem a prisão da fisioterapeuta. E a gente continua trazendo denúncias aqui no Minuto Notícias. O professor de uma escola estadual foi acusado pelas alunas por assédio sexual. Ele chegou a perguntar a uma das adolescentes se a garota ainda era virgem. Outras meninas revelaram o comportamento promíscuo do professor e reclamaram na coordenação da escola. Em nota, a Secretaria de Educação do Estado disse que já afastou o professor e que vai apurar as denúncias. E a Petrobras anunciou hoje um novo aumento do preço da gasolina e do gás de cozinha. Vai ficar mais caro. O reajuste de 7,2% em cada produto começa a valer já a partir de amanhã. Apenas o preço do diesel permanece estável. A gasolina deve subir cerca de 20 centavos o litro. Já o gás de cozinha pode subir até 26 centavos por quilo. A empresa afirmou que o aumento é necessário por causa das altas do barril de petróleo no mercado internacional. Enquanto isso, eu e você vamos ficando com o orçamento cada vez mais curto para bancar as contas e ainda abastecer e dar conta também do gás de cozinha. Tá difícil a situação. Essas e outras notícias você vai ver daqui a pouquinho no Norte Notícias, que começa às 6h15 da noite. Você pode continuar acompanhando o nosso conteúdo aqui nas nossas redes sociais. A você de casa, muito obrigado pela audiência. Continua com a gente.